Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos novamente ao meu canal Corretor Trapé. Hoje é terça-feira, dia 26 de maio de 2020, está um lindo sol. Ainda está, porque são 4h30 da tarde, o céu azul de brigadeiro. E eu vim aqui para Santos mostrar para vocês, com muito orgulho, muita honra e muitas saudades, e com muito prazer também, é um prazer estar aqui, mostrar para vocês esse lindo empreendimento, o Eiorquidário, no bairro do Marapé, em Santos, onde ele está prontinho para você morar. Você pode comprar comigo, comprar direto com a Cirela e vir para cá passar os seus dias de quarentena, seus finais de semana, as suas férias de verão, ou pode vir até mesmo morar aqui em Santos, tá? Esse apartamento que eu vou mostrar para vocês, ele tem 84 metros quadrados, 84, 3 dormitórios e 2 vagas na garagem. É um apartamento muito legal, que você pode receber a família, os amigos, você pode se divertir, pode vir sozinho, você, sua esposa, seus filhos, quem você quiser. O condomínio tem um lazer completo, infelizmente a gente não pode mostrar por causa das regras de pandemia, tá? Que nós estamos vivendo agora, as regras de quarentena, mas eu quero que vocês sejam bem-vindos. Meu Cresce é 100.292, meu corretor Cresce 2020, vai até 2021, e meu celular com WhatsApp está aí na descrição do vídeo, senhores e senhoras, sejam muito bem-vindos, eu tenho muito orgulho de mostrar para vocês esse lindo apartamento decorado. Essa decoração foi feita pela Infodecor. Nós estamos no terceiro andar da Torre Dália. Sejam bem-vindos, 84 metros quadrados, entrei com o pé direito. Senhores, senhoras, queridos e queridas assinantes do meu canal, olha esse apartamento. Vamos começar mostrando os detalhes aqui para vocês. Eu tenho 20 minutos para gravar esse vídeo, acho que vai dar tempo. Olha que legal, que decoração incrível. Eu tenho algumas unidades para vender ainda direto com a Cirela, tá? Olha que lustre, que mesa aqui com 6 lugares. Com essa bancada aqui, com a poltrona mesmo, né? Muito legal, para você ter esses nomes técnicos, se vocês souberem. Esses nomes técnicos de decoração que eu não sei. Esse aqui, esse banco aqui, né? É um banco. Você encosta aqui já, ele não tem um encosto. Então eu consegui aproveitar muito bem o espaço da mesa. Para 6 lugares amplíssimo. Senhores e senhoras. O que, que vocês acham de vir aqui em Santos a 10, 15 minutos? 10 a 15 minutos da praia. No bairro do Marapé, em Santos. Uma das cidades com maior IDH do Brasil, de São Paulo e do Brasil, obviamente, né? Se é do Brasil, também é de São Paulo. Nós estamos com essa fechadura eletrônica aqui, mas ela não vem, mas vocês podem colocar, ó, que bonita. Uma porta em cedrinho, com a campainha. O pé direito, 2,70 m. Estamos com um rebaixamento com gesso, que está dando 2,60 m de pé direito, que é a altura do piso ao teto. Estamos com a planta aqui com 2 dormitórios e sala ampliada. Essa sala aqui está ampliada. O terceiro dormitório, ele viria aqui. É um dormitório muito grande, tá? Viria aqui. Caso vocês queiram comprar com 3, eu tenho para vender também. Então vocês podem comprar com 2 ou 3 dormitórios. Mas olha que sala legal. Olha esse tapete, que bonito. Essas mesas redondas. A parte de marcenaria aqui, feito com muito detalhe, muito cuidado pela Cirela. Escolheu super bem aqui o escritório de arquitetura. Mais um rack aqui embaixo. Uma TV. Isso aqui não sei de quantas. Deve ter 50 polegadas ou 55. Cabe uma TV muito maior aqui, com certeza. A gente vai entregar um ponto de ar-condicionado aqui, que esse é referente ao terceiro dormitório. E mais um ponto de ar ali, ó, onde está a caixinha. Consegue ver? Então, pessoal... Senhores e senhoras, senhoritas e senhoritos, são 4 pontos de ar-condicionado entregues, carga elétrica na parede e o dreno passado. Vocês só precisarão comprar o split, a condensadora, né, evaporadora, e instalar. Ok? Beleza? Vamos continuando. Então, vocês conseguiram ter bem o espaço, ver bem o espaço da sala. Olha que bonito, uma sala com 4 ambientes, na verdade, né? 3 ambientes, né? Jantar,
estar e essa parte aqui de integração com a cozinha. Muito legal, né? Muito amplo, 84 metros quadrados de apartamento, com uma decoração super moderna. Uma cozinha ampla, cozinha americana, com essa bancada aqui, aberta, né? Olha que legal que ficou. Uma cozinha bem ampla, já com espaço para vocês interagirem com os convidados ou com a própria família, sua esposa, namorado ou namorada. Vocês podem fechar se quiserem, claramente vocês podem fechar. Aqui a parte com bastante armário também, uma geladeira grande, tá? Uma Electrolux aqui bem grande, uma das geladeiras grandes, né? Geladeira pequena não, pelo contrário. Espaço com armários, olha que legal também o desenho no teto. Eu gosto de mostrar os, porque tem vários desenhos de forro, né? De gesso. Então cada vez a Cirela usa uma diferente. É bem legal. Às vezes, claro, como são muitos decorados, acaba acontecendo de fazer um igual ao outro. Olha que legal. Acende aqui, ó. Que demais, cara. Muito legal esse LED, né? Armários amplos, ó. Vou abrir só um para vocês verem a amplitude. Tem bastante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aqui. Embaixo aqui da pia tem mais. Ó. Mais gavetas aqui. Forno de 4 bocas. Cabe o fogão de 5. Fogão a gás. Forno elétrico ou a gás também. Espaço para depurador. E aqui a área de serviço. Aqui a gente entrega uma porta, né? O escritório de arquitetura tirou para dar a amplitude e integração. Outro ponto legal, eu vou deixar para vocês a descrição do outro vídeo que eu fiz agora de 63 metros quadrados no mesmo condomínio, que também tem varanda técnica para o ar. Então aqui, ó, que legal. Já está com a condensadora aqui, o ar-condicionado. Olha, aqui eu consigo mostrar para vocês um pouco do complexo aquático do Orquidário. Piscina com toboágua, raio de 25 metros, piscina infantil, todos preguiçadeiras. Ali é o Morro Santa Terezinha, ó, que é onde o Rei Pelé tem a casa dele ali no alto do morro. Rei Pelé, Morro Santa Terezinha, que é a cidade de Santos, tá? Senhores e senhoras, área de serviço aqui. Aqui espaço para instalação e manutenção da condensadora, uma máquina de lavar e secar, mais armários aqui na área de serviço, tá? Aqui vai ficar o aquecedor de passagem, tanque muito bonito também, ó. Olha que legal, porcelanato maravilhoso, né? E vocês têm essa cozinha amplíssima, uma cozinha muito espaçosa do Way Orquidário. Eu vou fazer esse trajeto, interfone. Aqui cabem mais armários também, ó, se quiser prateleiras. A cozinha é bem larga e vocês têm o um acesso direto para varanda, uma varanda grill com ponto grill do Way Orquidário. Senhores e senhoras, olha que legal. Então vocês têm aqui o espação, um grande espaço para churrasqueira ecológica, uma bancada lá para fazer de diversas maneiras. Essa aqui é só uma sugestão de decoração, com as lâmpadas em LED lá, os quadros, bem bonito, tá? Parede texturizada, vocês conseguem colocar um porcelanato aqui. A gente deixou as tábuas aqui já do churrasco. Uma bancada para fazer um churrasco também, um jantar. Cabe uma mesa aqui também, vocês podem colocar a mesa para cá, tem diversas opções. Opa, achei uma Heineken aqui. Jerry, vou abrir uma aqui, hein? Ó, vou abrir, hein? Minha preferida. Jerry pode? Não, Jerry é grande amigo. Infelizmente não pode, mesmo porque ainda vou subir a serra hoje. Então, se for dirigir, não beba. E eu faço isso. Mas chegando em casa em São Paulo, com certeza vou abrir uma Heineken hoje. Para comemorar o vídeo desse lindo decorado que eu estou fazendo para vocês do Orquidário. Olha lá que legal, olha que dia bonito em Santos. A GoPro não pega a câmera de muita profundidade, ó. Mas vocês podem ver que são três torres, tá? Aquela torre é a nossa torre que nós estamos. Dália, Tulipa e Antúrio. Estamos no Antúrio agora. Olha que demais esse LED no teto. Eles botaram as cortinas também aqui, ó, que vocês podem fechar. Uma cortina bem legal. Olha essa luminária de teto. Que demais. Uma parede verde aqui que ficou bem bonita. E vamos continuar. E aqui a
já espaço aqui, veio o caixilho. Vocês vão receber o apartamento com esse caixilho, tá? E voltando mais uma vez na varanda. E vocês podem tirar e manter essa amplitude, ó, com mais armários aqui. Vocês podem manter a amplitude do apartamento nessa opção de planta, se quiserem tirar o caixilho. Vamos para o primeiro banho social. Tchananã. Enganei vocês, hein? Esse aqui é o primeiro dormitório, galera. Olha que demais. Olha o tamanho desse dormitório. 84 metros quadrados, olha o tamanho, cara. Olha que planta maravilhosa, meu. Que espação de armário, ó. Rapidamente aqui, ó, só para vocês verem aqui. Vou abrir aqui, ó. Olha que guarda-roupa gigantesco. Nossa. Essa planta é demais. Se quiserem a planta, me chamem no WhatsApp que eu passo a planta em PDF, tá? Aqui é o Morro Santa Terezinha, a natureza de frente pra gente, ó. Olha que maravilha, que gostoso. Aqui é privacidade total. Morro Santa Terezinha em Santos, tá? Esse aqui é o terceiro andar. Mais aqui as luminárias, ó, pra vocês darem uma olhadinha. Passar aqui. Também tem ponto de ar-condicionado ali, ó. Caixinha de 220. Uma cama de solteiro. Uma cama de viúvo, na verdade, isso aqui. Cama de viúvo. Tapete bem aconchegante. Mais um espaço de nicho aqui para livros. Estantes. Olha que bonito. Deixem seus comentários, senhoras e senhoras. Quero os comentários de vocês. Sabendo o que vocês estão achando. Olha, ó, espelhão. Tô cabeludo, hein? Tô cabeludo. Deu uma emagrecida também agora nessa quarentena. A gente tem mais tempo para treinar, né? Eu como mais, mas também treino mais. Tá bom, galera? Vamos lá, continuando então. Eu tenho aqui mais 10 minutinhos para fazer para vocês. Então aqui, voltando com a sala ampliada. Olha que sala espetacular. Com 3 amplos ambientes. Que vocês podem fazer o terceiro dormitório aqui, tá? Recapitulando. Ali a janela, que seria do terceiro dormitório. Vamos ver o banheiro social agora. Olha que luxo esse banheiro. Que demais. Banheiro com janela. Toalheiro aqui, um porcelanato muito bonito. Que é o mesmo que imita aqui. Tá todo no apartamento, ó. O mesmo porcelanato, tá vendo? Dá uma integração muito legal. Na unidade. Um espelhão com essas molduras pretas bonitas. Lâmpadas de LED. Com uma distância boa aqui da parede. Mais uma bancada. Uma mesa bancada, na verdade, bancada da Cuba. Vaso sanitário nós entregamos da Deca. Olha que box bonito. Vamos entrar no primeiro box aqui. Com janela. Trapé entrando no box. Entrei, consegui entrar. Box ok. Tranquilo, nada de muito excepcional. Um box normal, mas um box bom. Eu caibo. 1,83m. Aqui, 97 quilos, hein, meu? Tô fortinho, hein? Caramba! Isso é pra não falar que eu tô acima do peso, né? Pouca coisa. Mas eu sempre fui, né? Nasci com 4 quilos e 200 gramas. Minha mãe me disse, 4 quilos e 200. Então eu sempre fui mais fortinho mesmo, galera. É isso aí. O que vocês estão achando? Vamos botar o que interessa, né? Falar do apartamento. Então esse banheiro aqui, esse social... Esse aqui, ele atende esse dormitório, tá? E esse dormitório. Caso vocês comprem com a sala ampliada, vai atender esse dormitório aqui, vai atender aquele banheiro social. E agora, mulheres. Mulheres, minhas assinantes, como eu adoro vocês. Vocês representam, eu tava vendo aqui no Google... No Google Analytics, né, o público, vocês representam 67% do meu público. Um beijo para vocês. Eu amo vocês, mulheres. Muito obrigado. Eu amo as mulheres do mundo, né, claro. Mas vocês, assinantes, muito obrigado. Essa suíte é para vocês. Essa é dedicada a vocês. O que vocês acham de ter tudo isso de armário aqui? Sejam bem-vindas. Vou começar mostrando o teto aqui. Olha que legal só. Não, esse detalhe de gesso acima é muito bacana, né?
Olha o que tem de armário. Vou começar. Um aqui, mostrando aqui, ó. Mais aqui. Outro aqui, ó. Vou abrir aqui rapidamente, que vocês merecem. Mais aqui, ó, ó. Ali e ali. O que vocês acham? Bastante roupa, né? Bastante roupa, tudo isso de armário. Eu já vou, antes de mostrar a cama, cama queen maravilhosa, vou mostrar o banho da suíte. Também é maravilhoso. Olha o pé direito, cara. Nossa, aqui acho que tem mais que 2,30, viu? Aqui tem uns 2,40. Com certeza tem mais que 2,30. Ou então rebaixou, não fizeram o rebaixamento com gesso, porque tá bem alto. Parece que o banheiro é enorme, e é mesmo, tá? A sensação. Aqui tem o nosso espelhão oval, muito bonito. Esse box sim, esse aqui, ó. Vamos entrar aqui, tem um espelho aqui também, olha. Mais espelho aqui em cima, ó. Que legal. E aqui, vamos entrar no box. Muito bonito esse revestimento aqui de porcelanato. Muito legal a textura. Esse realmente é um box amplíssimo, tá? Olha que legal esse box. Excelente, ó, oh, meu... Ainda sobram no meu braço mais uns 2 palmos ainda até a torneira. Onde eu tô, olha o espaço que tem. Demais, né? Muito bonito mesmo. Janela, o nicho aqui para o shampoo. Vamos lá, continuar para mostrar a suíte para vocês. Olha, legal demais, né? Um espelhão. Muito legal. De ótimo gosto, né? Banheirão. Continuando os armários. Falei que era para vocês, mulheres, ó. E a cama é para mim agora, hein? Agora a cama é para mim. Que eu adoro, a minha cama é queen também, é uma cama espetacular. Olha, a bancada ali, a bancada, o painel de madeira. Cabe também uma TV, né? Eu também gosto de ver muito Netflix. Tô vendo bastante nessa quarentena, mas cabe uma TV maior ainda, né? Que a Cirela não precisa investir tanto para mostrar, mas só para vocês terem ideia, cabe uma TV de 60, 70 polegadas aqui, tranquilamente. Aqui mais, ó, mais armários com acionamento, ó. Mas aqui tá todo esse rack aqui, espaço para armário. Mais aqui esse quadro, ponto de ar-condicionado, ele vai estar. Ah, tá fechado pela decoração. Mas o ponto de ar, ele tá ali atrás, ou não, não tá atrás da janela, tá aqui, ó. Tá aqui, o ponto de ar. Vocês vão receber também, para ar-condicionado nessa suíte. Olha o espação que tem do Criado Mudo com gaveta aqui, tem meio, mais de meio metro, tranquilo. O Criado Mudo com essa lâmpada amarela, o que vocês acham? Eu tô achando lindo, né? Mas é vocês, o que interessa é a opinião de vocês, né? Muito legal, uma janelona aqui com a cortina, ó. Ficou muito legal, né? Olha o espaço. Vocês podem botar cama de outra posição também, tá? Aqui ela realmente aproveitou muito bem o espaço da suíte. 84 metros quadrados, 2 vagas de garagem. Pronto para morar, em orquidário, lazer completo. Completo, um terreno de 15 mil metros quadrados também, gigante o terreno. Com muitas áreas de lazer para todas as idades. Mais uma lâmpada aqui. Espaço para sapato, ó. Nossa, armáriozão. E o que vocês acharam, minhas queridas assinantes? Gostaram do closet? Gostaram da suíte? É isso, né? Eu falei para vocês que eu adoro vocês, né? Então, eu adoro todos. Os meus clientes também eu adoro. Claro que eu adoro. Mas as mulheres são a razão da nossa vida, né? A gente tem que sempre enaltecer vocês. Porque se não fosse minha mãe, eu não teria nascido. Claro que meu pai também, né? Mas... a minha mãe que me geriu durante 9 meses, eu amo ela, agradeço ela todos os dias, sou honrado a Deus, agradecido a Deus de ter minha mãe comigo com saúde, graças a Deus. E tomara que todas as mulheres do mundo, todas as pessoas do mundo tenham muita saúde também, desejo isso para todos. Certo, galera? Esse apartamento aqui, maravilhoso, né? Que mais, venha morar aqui em Santos, venha comprar, compra um apartamento em Santos comigo que tá acabando, metro quadrado muito barato, até para você investir, alugar Airbnb. Ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, como estão todos os apartamentos já aqui, ó, todos com máquina de ar condicionado, ó, que legal.
Vocês conseguem enxergar daí? Venho porque não tem muita oferta, tá? Então tem muita demanda e não tem oferta para locação. É oportunidade até para investimento. Vocês podem comprar, vir passar final de semana, passar uns dias que vocês vão estar muito bem servidos. Tá bom, galera? É isso aí. 20 minutos de vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. Vou fazer mais um hoje ainda e depois serra. Go home, né? Back home. Beleza? Muito obrigado. Um beijo no coração de todos. Muita saúde, fique em casa, respeite essa quarentena para todo mundo voltar ao normal, ao novo normal em breve. Um abraço, senhores e senhoras. Muito obrigado pela audiência. Obrigado pelo like, se vocês gostaram, claro, né? E eu estou à disposição. Que Deus abençoe a todos nós com muita saúde, paz e prosperidade. Um beijo e até breve. Vou deixar vocês com a imagem do condomínio aqui.